As audiências públicas regionais do Orçamento Democrático Estadual, ODS-5-2024, foram iniciadas nos dias 3 e 4 de maio, nas cidades de Cuité e Campina Grande. Um dos principais objetivos do ODE é ouvir as reivindicações de cada região para contribuir com as ações orçamentárias do Estado para o próximo ano. Neste ciclo do ODE 2024, vão ser 16 audiências. A voz feminina foi o diferencial. Construir uma sociedade sem misoginia, uma sociedade que respeite as mulheres. Então, até na fala aqui das pessoas que participarão, cerca de 70% serão de mulheres. Para a gente ouvir as mulheres, o seu recado, a sua mensagem e os seus pleitos. Então, é um ODE diferenciado dos que nós já fizemos até agora. O ODE recomeça, estamos aqui em Campina Grande participando desse instrumento que eu acho muito importante. O governador João, mais uma vez, visita as cidades, escuta o povo da Paraíba, para que cada vez mais ele possa fazer um governo melhor e mais justo para todos, e tem o apoio do Poder Legislativo através da minha presença, como também dos demais deputados. Sempre quando a gente fala de mulher em espaços de tomada de decisões, elas sempre estão presentes com cotas. E é isso que a gente quer reverter. A gente não quer que as mulheres estejam apenas representadas por cotas. A gente quer que a mulherada solte a voz, venha para cá, diga o que o estado da Paraíba pode melhorar, inclusive para melhorar a vida delas e a vida da família delas. A primeira plenária, que aconteceu em Cuité no último dia 3, no ginásio da Escola Integral Técnica, registrou a presença de mais de 4 mil pessoas dos 12 municípios que integram a região do Seridó e Curimatá, o paraibano. Alguns prefeitos dessa quarta região parabenizaram a iniciativa democrática. Uma ferramenta importantíssima que faz dar visibilidade aos pequenos municípios como o nosso. E dá vez às mulheres nada mais importante que mostrar a garra, a força, a determinação e a coragem das mulheres paraibanas. Esse momento é importante para que a gente possa colocar em prática realmente a voz da mulher. Isso é que é participação. A gente espera que cada vez as mulheres elas possam ter vez e voz. Só tenho a agradecer ao governador e toda a equipe por direcionar sempre os serviços, né, obras para o nosso município. Depois que começou o orçamento democrático, melhorou muito para toda a região. Não é só para Baraúna, é para Baraúna, para o Curimataú e para a Paraíba. Já no sábado, dia 4, a plenária foi realizada no município de Campina Grande, no Sesc Açude Velho, cidade sede da terceira região geoadministrativa. Que o governo do estado apresenta novos serviços, anuncia novas obras, exatamente ouvindo as pessoas. Investimento que ultrapassa 4 bilhões de reais por parte do governo do estado. Então, só tenho que agradecer ao governo do estado, ao governador João Azevedo. Com obras, com serviços, com programas de governo, a cada momento, e agora no novo orçamento democrático, no novo ODE, o povo está feliz, as cidades sendo contempladas. Um momento de democracia, que a população tem a oportunidade de vir aqui junto com o governo, mostrar a demanda dessas 30 cidades aqui nessa reunião de hoje. As plenárias têm a missão de percorrer todo o estado, realizando também inaugurações de obras do ODE anterior.